E aí, tô aqui saindo da casa que eu aluguei. Eu não, né? A corporação alugou para eu poder, enquanto que eu tô aqui hospedado em Los Santos, a casa conhecida do mano aí que ele deixou para alugar, o carro da corporação também, entendeu? Até melhorar o sistema lá da cidade de São Paulo. Começar mais um patrulhamento aqui. Era um gato. Neblinona, né? Então tá com uma pantera aqui antes de entrar lá pra trabalhar, tem os caras. Nossa, que neblina, hein? Esqueci meu óculos, sempre estou esquecendo meu óculos. Ah, dentro do armário. Oi, moça. Vamos patrulhar comigo hoje? Boa. Parece aquela menina daquele dia lá. Tipo ela. Mama verga! Teve uma aí que da última vez, olha eu apertando pra falar. É. Opa, tudo bem, senhora? Tô sendo muito bem atendida aí. Atende ela aqui, viu? This evac is gonna get me promoted! É, tá, né, tá uma neblina, eu também tô sem óculos aqui, né? Aí fica difícil. Gavaltes, unidade Gavaltes, Stop and Pad, Beijojo, Nick Games, que ajudou todo mundo, tá? Crédito de todos os caras aí. E eu aqui só, patrulhando. Mais um dia de serviço. Patrulhamento. Preciso do meu óculos. Ah, a gente vai viver a vida conforme ela vai sendo vivida, né? Ah, vou aplicar tudo que a gente é. Ih, cara.
cara. Opa, doutor, tudo bem? Vamos dar uma chance aí, vou pegar o armário aqui. Tirar o carro do armário. Moçada, tudo bem? Vamos patrulhar comigo? Vamos? É isso, vamos usar aquela moça também. Vamos? As duas? Acho que agora foi as duas. Base também, né? Base, ó. Base é o cavalo, poxa. O cavalo lá. É aqui o cavalo, ó. Que é o back. Vamos, back. É, molecão. Sobe no carro. Vai para o banheiro. Copom, sendo mais um patrulhamento aqui no dia de hoje, uma noite aí com um pouco de... Opa. Aonde você vai, meu amigo? Você não... Deixa eu falar pra você, eu vou só com a moça aqui, tá? Eu vou ter que dispersar todo mundo por causa desse Hijo. Cara aqui. Você também, vou te contar, viu, maluco? Será que eu consigo pegar uma mulher aqui agora? Ah, não consigo pegar nem ela nem a outra. Tem que ir lá na outra delegacia, ali em cima, por causa daquele pangaré pra perguntar a moça. É que se eu chamo, vem umas moças... Se eu chamar agora a moça, é porque deu uma atualização aí, por isso tá tudo errado. I got your six. Olha lá, tá vendo? Hello. Vocês são tudo em recruta, volta cada um para o seu lugar. Bora.
Ai, cara. É, vamos lá buscar lá em cima, lá que deve ter uma moça lá. Quer pegar o pão? Qualquer que é rio aí, só jogar na rede, tudo assim, tá tudo vendendo aqui, aqui. Então, prontíssimo aí pra qualquer tipo de ocorrência. Vamos passar ali na DP da. Da parte de cima ali pra poder. Quer pegar o pão? Vamos então aceitando aqui já a ocorrência aqui. Vou chamar a moça aqui pra patrulhar com a gente. Vamos, moça. Ah, a senhora também. Poderia ir comigo? Eu sei o que você está dizendo. Bora. As duas. Aí, ó. Conseguimos duas ainda. Agora que a gente já tá na. Acertei o comando aqui do pessoal do Copom. Moças, cuidado. Os caras devem estar brisando ali, devem estar armado. Ah, muita cautela. Cabeça, meu amigo. Vai. Deita. Stop what you're doing right now. Deita. Tudo bem com vocês, moça? Ah, o cara atirou pra cima da gente. Caraca, mano. Será que a gente consegue chamar uma ambulância aqui? Qual que foi do maluco, meu? Ele deu a volta.
Ah, dinheiro. Copom, solicito aqui um resgate aqui no debaixo da linha no trem aqui nas indústrias. Que o Eliante atirou a alvejar. Acho que você não tem trem que vai passar aqui. Olha, tá passando ali, hein? Um pouquinho e pegando o trem. Caramba, ainda bem que eu fui rápido. E eu achei que tinha sido pego uma das meninas. Será que ela vai conseguir vir aqui? Bom, vou ter que recusar esse chamado aí por causa da ocorrência aqui que eu tô resolvendo aqui, tá? E aí, senhor, dá uma licença. Eu vou estar revisitando o senhor, tudo bem? Vira de costas para mim, por favor. O senhor está traficando aqui é grande, né? 60 pinos de prova. Oh, nossa, você é uma puta aqui. Ô, bom, por favor. Eu cito aqui, ó, o Franco aqui, ó. Nada consta, é, mas ele está com 60 pinos de prova. Você acredita? Ah, conseguiu lá, moça. Chegar aqui. É, da onde você tá vindo, hein, ô? What's the use? O que você tá fazendo aqui, ô, meu amigo? Pra que eu quero saber isso, meu amigo? Pô, meu amigo. Tá de onda com a minha cara, né? Uma viatura pra você que acho que não tem nem muita ideia pra falar contigo. Tá bom, solicito aqui um reforço. E aquele rapaz lá? Acabou com ele. Olha, consegui. E aí, meu amigão? Tá. Vai, mão na cabeça, deita. Deita. Aí, meu amigo, e você? Dá uma licença, vou dar uma revistada no senhor. Alvejando aí as moças, cara. Qual que é a sua? Eu mesmo, vai dar licença, moça. Os caras estavam nem pra falar nada. Os caras estavam traficando aqui, é óbvio. Um tráfico de drogas. Consegui aí, ó, de uma boa. Aqui, ó, só isso também aqui, ó, nem vou falar nada. Só vou te perguntar, só pra saber. O que você está fazendo aqui? Vamos lá, o que você me responde? Esperando seu primo, tapão. E essas drogas? Pra onde você tava? Onde você tava indo? Ah, entendi. Tá bom. All units, we have a suspect resisting arrest. Vamos sim, Copom. Já estamos aqui aceitando e solicito uma viatura aqui pro mediante aqui. Para, moças, vamos. Diz que é uma perseguição, moça. Nossa, tá aqui em cima, moça. Por isso que chamaram a gente. Vai, vamos. Cadê a viatura? Chega.
Caramba, eu não acredito que você vai fazer isso comigo. Conseguir achar ele? Perdemos. Pena, escuta aí, ó. Sinto informar, mas perdemos aí o pessoal da perseguição. Não conseguimos chegar a tempo no ponto de visão deles e nem o helicóptero chegou. Chamei ainda o helicóptero, mas acabou não dando certo. Que rua aí, só joga na rede. Cadê o Beck? Vai xixi, vai. Opa, que é Pipopom. Vambora, código 3 em andamento. Rapidinho essa, hein? Deve estar drogado. Valeu, tá bem, meu amigo. Nossa. E aí, meu amigo? Ô, ponto, por favor, solicita aqui a verificação do senhor aqui, ó. Attention all units, in E aí, doutor, tá tudo bem com o senhor? Deixa eu dar uma revistada no senhor, por favor, eu te passo. Hellfire!
É, não, não, calma aí, doutor. Você já leva ele aqui, ó. Deixa eu só ver como é que ele tá aí com o bafômetro aqui. Se ele já tiver alterado, você já leva ele. Nossa, por que que você não conseguiu fazer o teste de bafômetro? Vê se ele fez algum tipo de uso de droga. Lá, perdemos o policial. E aí, meu amigo, o que aconteceu com você que você tava dando uma corrida assim? Bom, de qualquer forma, eu vou te chamar uma viatura e você vai dar. Beirando aí assim, lá, todo mundo se afastando, vai. Deixa eu revistar esse veículo. Ah, as grandes palmas, por isso que tava agitado. Mas demonstrou que ele não utilizou droga, mas. Outra partida, Copom, eu cito um lixo aqui, se resolvam lá na delegacia. Lá. Para, moças. Desculpa, doutor. Quer pegar o pão? Qualquer QRU, só jogar na rede, estou à disposição aí. É, na patrulha aqui pelo lado das indústrias aqui no. Canto leste da cidade aqui. Quer que eu só jogar na rede aí, viu? Tem alguma ocorrência aí pra lá? An officer in need of assistance. Charlie 4, roger that. We'll look for those maggots. Copy dispatch, Eagle 6, send support. Ajudar na investigação ali no FBI, vambora. Ixi, tá vindo aí, ó. Cuidado, hein, moças. O cara pode estar armado. Bateu. Perdeu o controle. Não perdeu. Ó, bateu na minha viatura, Copom. Bateu de novo na minha viatura, Copom. Quebrou o carro, Copom.
A mão na cabeça, vai, desce, perdeu. Perdeu, desce. Que é mulherada, mano. Mete bronca. Puta, e era mulher. Ai, que brisa, mano. Olha o trânsito aqui na área. Nem mexe aqui, hein. Valeu, apoiário. Obrigado. E aí, doutora? Qual que era, meu? O que a senhora tava fazendo aí, ó? Consulta aqui com o pão aqui, ó. Dona... Elizabeth Martins, né? E aí, o que aconteceu com a senhora? Deixa eu pegar a senhora e tirar do meio da rua, vem cá. Bom, só cita aqui um gancho aqui, velho. Tirar minha viatura aqui. No way! E eu já vai poder liberar o trânsito. E aí, moça? Revista ela pra mim, por favor, ô... senhora. E aí, senhora? O que a senhora tava fazendo aí, correndo? A senhora tá... Tá tudo bem com a senhora? Faz uma falta aí, não. Aqui. Ela teve algum problema, mas mesmo assim ela deve ter viatura, porque ela é caso de FBI, né? Porque o carro do FBI. Olha os caras batendo. Tá, mas eu assim, Copom, só cito um apoio aqui. Acompanhamento do lance da senhora aqui, eu não lembro o nome dela. Da delegacia. Até. Obrigado. Valeu, estilo. Para, moça. Vou trocar de carro, mas acho que eu vou continuar aqui. Espera aí que eu vou trocar o carro. Vai lá.
Copão, tamo aí, ó. Disposição aí, qualquer que é ruim, só jogar na rede. É, as moças aí estão de parabéns aí na situação ali atrás, esqueci de falar. Conseguiram se esquivar ali daquele meliante ali debaixo do tráfego ali na ponte ali, ó. Valeu, ganhamos. Tive a sorte aí, a sabedoria de poder alvejá-lo aí direto na... Bom, na cabeça não foi, mas ele desmaiou. Porque se não tivesse sido a cabeça, o médico não ia conseguir voltar ele. Aí, ó. Consegui tirar uma foto aqui, ó. Difícil, back no paraquedas. Bom, qualquer QRJ aí. Hey, you a dude, right? Opa! Peraí, deixa eu só ver isso aqui. Aí, ó. Bora, Copom. Aqui na frente do departamento aqui, um cara passou em altíssima velocidade, estão no caminho dele aqui, ó, uma perseguição, solicito apoio aqui. Um esportivo de cor escura, preto, bateu. Para sair. Ixi, não parou. Vambora, moço. Cometi um erro. Bora. Não tô entendendo, o cara tá atirando em quem? Quem tá atirando em quem? Pô, aquela PM tem alguma coisa errada com ela, cara.
Nossa, os caras estão metendo bala. Eu ainda sempre coloco a arma de choque para não matar. Ah, é aquela lá de baixo do... Até o helicóptero tá metendo bala. Acerta ele lá, não eu, meu. Eu só tô aqui pra acompanhar e filmar e fazer a prisão. Agora foi. Já verificar esse carro aqui, ó. R$2.000.000, um par de salto inglês e alguns adesivos. Um notebook e uma corda. Então, assim, Copom. Solicita um guincho aqui para esse veículo aqui, ó. Please move to the side of the road. Obrigado, doutor. There are several infractions I can bust you for here. E aí, doutor? Copom, aqui ó. Solicita aqui o suspeito procurado na justiça. Ah, entendi. E vai lá o texto. E aí, doutor? Your car is very sexy. Pega o senhor aí. A sua aí é milhão. Esses R$2.000.000 é roubado do senhor. Consumiu alguma bebida alcoólica? Não. É, não sabia mesmo. Vou dar uma revistada no senhor, você pode virar de costas pra mim. Ah, tinha usado uma droguinha, mas de onde veio esse dinheiro, hein? Holy shit! Usou uma droguinha, bebeu alguma coisa? Pode fazer a fome, fazer não? Pô, né? Perder a visão aí. É, né? Mas às vezes assim, eu vou pedir pro senhor dar uma. Chamar uma viatura para acompanhar o senhor aqui, assim, até a cura do senhor. E lá o senhor vê o que acontece. Só que o Copom, então,
aplicar essa aí na ocorrência aí, ó. Vou dar um QRA da PTU. Qualquer QRI só jogar na PTSH. Aí, ó. Bora, gente. Esse pessoal curioso aí em cima da calçada. É advogado dele? O que que é? Familiares dele? Oh, não! Eita, velho. Nunca viram polícia, mano. É, cupom. Aqui é carro 29 aqui, ó. Na TQRU na QTH. Vamos aqui na QRX da praia, tá? TQRU só joga na rede aí, tá? TKS. Tem outra viatura ali atrás, não sou só eu que faço assim. Essa rota aqui.
E aí, Copom, o que que riu então? Esse aí tá jogando na rede. You feeling generous? Copy that. On my way. We'll keep our eyes still, dispatch. We are airborne and heading in. Suspect vehicles heading north. Caramba, olha o caminhão que é, meu. É, Copom, você tá aí mais umas duas viaturinhas aí pra ajudar aí na reforço. E um helicóptero também, né? Logo da Nose, eu pedi. Os narizão. Se perdeu. Deita no chão. Vai, deita no chão. Nem precisa, né? E aí, senhora? Qual que é?
Tô pronto. Pegamos aqui a senhora Sara fugindo com o caminhão aqui do Vixe, não vamos nem ficar discutindo, né? Só ver se ela tá alcoolizada. Mas mesmo assim, propõe uma viatura aqui pra senhora aqui. E também eu desejo aqui um... Tá muito louco. Vamos chamar um bicho aqui pro caminhão agora. Rancho. Não tem problema, já foi ela. Hey. A recruta vindo pegar. Guincho vai conseguir pegar daqui a pouco. Basta saber se a gente vai conseguir chegar ali em cima, né? Bora. Copom, tô aqui na que é eu daqui TH da fuga aqui do lado leste aqui. Mas estão aí disponíveis para qualquer que é eu na rede aí, tá? Opa! Vou falar e mandou. Carlton. Carlton. Banks. Carlton. Banks. Assim. Aí, ó. É isso. Bora. Eu fico bom. Aqui, ó. Caminho da... Que é da QTRX. Aqui é Rio da... Do Cotton Branch. Aqui, ó. Suspeito. Ficou bom, chegando aqui ó, em volta das mediações do indivíduo aqui do Cotton Branks, e qualquer novidade aí a gente joga na rede aí, tá? Ah,
Por favor, o Sr. Carlton Banks. Que sobrou um carro bom, hein, mano? Até preocupou aqui já na visão do Carlton Banks aqui, um carro branco, esportivo, eu acho que perdeu a visão. Antigo. Cidadão, vai se apertando para falar.
tá fazendo de bobo, né, mano? Você já passou por aqui, mano. Eu vou pegar e vou te dar um totozinho pra você ir na água, hein? Tá bom, gente, tá bom, tá bom, tá bom. Vai, desce, desce. Ai, caramba, tá bom, gente. Bom, solicita aqui o IMS. Ai, ai, vindo aqui. Se complicou aqui na que é o da a fuga aqui das luzes do porto. Hopefully time is on our side. There it is. Esse condicionado do carro, né? Aquele outro rapaz ali, senhor. Mom's right. I should move to Vice City. We might be too late. Será que volta esse? Why'd we even show up? Yeah, well, come. Need to come on the government side, man. Don't make me use this! Nah. Opa, conseguimos então aqui a. Reanimar o senhor, qual é o senhor que é o Carlton? Carlton Banks lá do Smith. Da justiça, isso aí, então tá. Tá bacana, caminhando ele pro centro da DBT. PKS. Tirar a viatura daqui de cima. É isso. Mais uma ocorrência finalizada com sucesso. Ok, a Picopon, com certeza. 911, reporte, truque e acidente. Vambora. Acidente com um caminhão. God.
apertando o shift pra mandar na rápida. Oh, quase batemos de frente, amigos. Segurem. A minha sirene tá original, por isso que eu tô fazendo assim dessa forma. Deve ser fogo. Vai ficando calmo. Puta merda. Caramba, pessoal. EP Copom, solicita aqui uma viatura aqui, um corpo de bombeiro também. Uma viatura para ajudar aqui no controle. Vou tentar chamar um guia. É, o cara devia ter usado droga. Um caminho aqui atravessado no meio da pista aqui, ó, sentido norte, do lado leste. Work with me, damn it! Next time, there's always a next time. E aí, doutor, tudo bem com o senhor, meu? E aí, esse caminhão aí com pistola, com droga? Ei, tudo bem com o senhor? LSPD, stand down! Guess you didn't see me. Oh, could you arrange it, sir? Thanks. Damn degenerate! Insane! Verifica o Greg aí pra mim. Olha o cara levando o caminhão agora. É. Sr. Greg, vou pedir pra... Vou revistar o senhor. Oh, meu Deus! É, vou de caminhar o senhor pela da delegacia. Aqui, ó, só prendendo um rapaz do acidente aqui, que ele tá muito estranho.
Ok. Vamos sair da área aqui, porque daí a gente já vai virar o que a gente tá virado. Bora. A gente faz a volta e volta. Não tem mais nada. Vou fazer a volta ali, não tem problema. Copão aí, retornando a cidade aqui, ó. Tudo normalizado na ocorrência aqui do. Sentido norte aqui, tá? Qualquer que é eu, só jogar na R. Se você não jogar nenhum QRA da QRX da QT7 na rede, a gente vai trocar a viatura porque ela tá bem danificada. Mas se mandar outra, a gente vai aceitar, porque dá pra ir. Ih, cara. Espera aí que eu vou trocar de carro, gente. Vai sair já, moço? Pera aí, mas ó. Vai não. Preciso de você. Não vai. Vamos ver se tem uma dela mesmo. Não quis mais, ela pediu pra sair, por isso que ela tá cansada. Ela é gente boa, ela tá desde a outra vez. Well, you know, on second thought, I can't really tell you about it. No, we're not really supposed to talk about it. But if
you make a large donation, I can tell you. Another day in America. Hey. Rana? No way! No. E aí, Daniel, tá tudo bem aí? Bora. Vamos saindo pra patrulhamento aqui, aí a moça e a outra que já tava comigo, tá? Porque quer rir, você joga na rede, tá bom? É que já tá no carro. Vamos, moças. Você é bom na mala, hein? O Beck ainda não fez nada hoje, hein, Beck? Tá só no ar-condicionado aqui do carro hoje. Puta bafeira. Encosta, cidadão, encosta. Por que não tá mostrando aqui como suspeito? Bom, aqui ó, solicito uma viatura e um... Não sei porque não marcou, mas ele tá fugindo. Tirado com essa, eu atirei errado. Uma moça.
Ela não apareceu como suspeita, mas ela faz tudo que eu suspeito. E meu dever é pará-la. Para. Fuck you. Para, amor. The gun down. Para. Cara. Cara. Você deu uma de doidona, mano. Verão. Você deu é trabalho, mais do que suspeito. Levanta aí. Se não fosse o hidrante ali, meu, puta, estaria perdido com você. A palma da mão suando lá, tá tudo. É, dá uma conferida nela aí, ó. Revista ela aí, você. Tá tudo bem com ela? Faz o teste de uma forma aqui, mano. Thanks. Drogas. Appreciate it. É, nunca. Mesmo assim, ela vai dar uma visitada lá e se explicar lá na DP. Solicita aqui, ó. Ah, não, ela não usou uma marihuana, é um êxtase. Ih! O que você tá falando? Pessoal, moço, sumiu? Gente, será que ela era ali? A Ninja Ninja? Uma
tentam revistar o carro dela, vê que ele tá bem parado, né? Por isso que a Mira não passou, só não aparecia como suspeito, ela só simplesmente estava com 9. Puta que eu queria ter esse carro, 9 tablets de maconha, uma faca de cozinha, uma mala com 85 mil. É, a menina estava toda complicada, deve ser. É, Cocão, só cita um guincho aqui, ó, pra remoção do veículo aqui que tá em meio direto, só que fazer guincho mesmo. Bora! E aí, Beck, vai trabalhar hoje não ou não? Vai ficar só no fofinho aí hoje? E aí, mano? É isso, Copão. Tamo aqui, ó. Qualquer QRU, só jogar na rede. Tamo à disposição aqui. Flatbed, assistance required in Puerto del Sol. Vamos, regressamos à estação de bombeiros. Chegando lá, vamos lá, aqui tem aqui do ladinho. Opa, desculpa.
Deixa eu calcular, hein, moço. O último deu uma trabalho. Dave Summers? Mão na cabeça, por favor, doutor. I'm calling Weasel News. Look at that. No way! Jason! Take your last breath of fresh air. Não precisa fazer muita coisa. Mulheres que patrulham comigo, eles não são animais. Porra, meu amigo, e aí? Obrigado, senhora. Copom. Aí, ó, verificando aqui, ó. Dave Summers, é ele mesmo? Ele mesmo. Te revistar. Boa sorte. Não costumo deixar as mulheres revistar. A gente tá já preta, né? Beleza, Popô. Solicito aqui, ó, então, a uma escolta aqui pro David Summers. Mas ele tá aqui do lado, viu? Onde você vai? Só, nossa, vamos aí que ele, esse daí deve ser daqueles que é meio complicado de se falar lá. Consegui voltar lá. Um novato. Vamos aí. Pepe Copão, vamos QTR aqui da QTX, da QTR do David Santos. O que é isso? Só joga na rede aí, toma disposição. A gente acha algumas coisinhas, mas tudo bem. Uma ou outra só também, vai. Já gera, vai. Bom, qualquer QRU, se você quiser jogar na rede, a gente está à disposição. Usando hoje de só de guarda de trânsito, hein? Ah, louco.
Pô, tô com um back aqui, ó, bordando dentro do carro. Estamos aqui, ó, armado até os dentes. Back loucão pra morder alguém. Hoje você fica mandando carrinho pra mim. Pô, entra aí, moço. Olá, mami. Muito bom. Estou aqui na Groove aqui na Rio Luz. Não tem nada aqui, né? Qualquer que é Rio, só não joga na rede, viu? Aqui da região. Suspeito. Bêbado. Andando. Código 3. A moça saiu correndo. As senhoras trabalhando.
Agora é a hora do Beck trabalhar, hein? Na chuva, hein? Vai sair? Não, mano, vou tirar você. Vai ficar mó cheiro de cachorro. Olhado aqui. Quer sair? Tá calor, mano. Quer ou não quer? Quer ou não quer? Boa sorte. Ah, não, tá aqui, hein? Obrigado, moça. Você foi demais. E aí, doidão? Achou, dando um bom trabalho pra nós aí. Poderíamos estar todos ali, ó. Abrigado. E o senhor aí, ó, causando um mal. Copom aqui, ó, Jimmy Pestre. Procurado pela justiça, hein, Jimmy? Caramba, meu amigo. Vira de costas pra mim, né? A gente tá lá no estado do sul. Copom, você não vai saber o que aconteceu comigo. Sem querer, dei um croc no Jimmy Best. Caramba. We have an ambulance request in Parental Del Crazy shit. Oi, minha, aí vambora, vai.
moça fica aí com eles. Ah, às vezes acontece, né? O cara tava fraco. Passa lá na minha. Bonito também depois pós-chuva, né? As poças d'água no meio da rua. Lá vai secando ainda. E precisa de alguma coisa aí? Olha, escapou da nada. Saber onde ele tá. Pegou bom. Então escuta aqui, ó. TKS, TQ, TQTA, TQTX. Nossa, eu lendo ali e bati com tudo.
treta lá dentro, gente. Cuidado, hein, Beck. Fica no carro, hein, mano. Tem nada a ver não, deixa aquele cara lá. What a jerk. Tiana? I don't want to see that shit again. Reprobate. Stop what you're doing right now. Era ela mesmo. Revista ela, moça. Deixa eu consultar. Cupom. Consulta aqui a Júlia. É a procurada pela justiça. Nossa, Júlia. Será que pode me acompanhar, por gentileza? Nem existiu. Eu solicito aqui uma viatura para a escolta da dona Júlia. Assistance required in Bible Hill.
É isso que é bom. A viatura tá chegando aí. Nossa, ela tá viajando. Vamos lá, ó. A senhora vai ser levada por ela, viu? Bora, gente. Ela vai ser presa, com certeza. Fiquem tranquilos. E o Beck hoje tá de hoje, né? É, na verdade eu vou ter que chamar uma aqui na rua. Ai, chegou aí, ó. Jackass. Bora, moças. Valeu, Steve. Obrigado, meu. Pegou o pão, estou aqui no caminho da TR-Ufco, próximo do senhor, pode sentar aqui. Copom,
Not too, good boy. Not too, not too. Bom, só para informar aí que o carro dos Meliante já está maciando e eu quase peguei no poste. Desculpa, velho. Quebrou. Bateu. Já bateu. Brincando comigo ainda.
tendo várias. Bateram o carro, mano. Ah, vai que vai trabalhar agora, hein? Ai, tomou! Caramba, meu, eu ainda nem peguei agora. E aí, mano? Foi pego, hein? Deixa eu ver se o carro aqui tudo. Ah, tem um maluco aí, ó. Você, mas o que eu quero pegar é você aqui. Let's move it, people. What the fuck? Legal. Está sendo um spot para o suspeito aí, cara. E um guincho também. Let's get it going over here. E você, mano? Vocês complicaram tudo na sua vida ali, né? Porque o cara não quer sair do carro. Também tá saindo fora. É isso. Confusão, hein? Bem, moças, vamos dar aqui teada da situação, que ela aqui ficou complicada aí pro nosso sistema aí, ó. Casamento. Tá tudo ok na ocorrência aí. Deixa eu ver se eu consigo. É, outro rapaz foi preso, outro deu uma saída aqui e é isso, bora. Bom, moças, deu tudo estranho ali. Oh!
E aí, Copom, qualquer QRU, só jogar na rede. O cara tá meio destruído, mas acho que aguenta mais uma ocorrênciazinha, hein? Umas ocorrênciazinhas, hein? Verificando aqui também há quanto tempo já estão... Pois é, que a gente já fez bastante hoje, né, Copom? Podíamos dar uma pausa aí e voltamos aí na próxima. Na próxima patrulha, tivemos algum sucesso, tivemos alguns previstos, mas foi até legal, foi legal. Foi legal, não foi? No modo geral, eu acredito que foi legal. Eu fico numa... Melindração de tipo, vai dar um bug. Mas não tá dando, né? Ó, se eu tiver certo aqui, eu acho que eu fiz certo. Se eu tiver certo, eu já tô há 2 horas e 20 fazendo patrulhamento. E nem tava ligado, eu tinha que dar uma hora e meia no máximo. Pô, vou aceitar sim esse patrulhamento assim. Puta, peguei tarde. Ah, ei, é bom, né, mano? Mas é isso. Ô, gladiador, tá bom, tá bem aí, tô aí no QRU da QTV, da QTX, da CNH, da QTR. Vou parar aqui, eu vim pra Los Santos patrulhar aqui, porque o sistema lá de São Paulo tá na atualização, né? E aí, já tava vendo aqui, já vai dar 2 horas e meia. Tá achando que ia dar 1 hora e meia de patrulhamento? Já tá 2 horas e meia patrulhando. Aí eu vou ter que ir lá trabalhar na oficina lá, acordar, parar de olhar um pouquinho pra vida real. Mas é isso, vou finalizar esse patrulhamento aqui. Continuar na live, que eu tô em live. Pois aí eu vou. Vamos junto. Até.